Pessoal, no Filhos de hoje, galera, eu estou aqui no Menescraft pra jogar com vocês um jogo nostálgico pra caramba, mano. Como você já viu no título do vídeo, eu vou jogar com meus amigos aqui um Bed Wars, galera. Hoje vai ser insano. Está comigo no meu time, eu, obviamente, JP Plays, e também o Pixelzinho. E no time adversário está com eles o Chicão, o Doidek e a Zox, galera. Sim, mano, sim. E hoje é um Bed Wars meio diferente, galera. É um Bed Wars, porém, com Lucky Blocks, mano. Olha só que da hora, velho. Isso aqui vai ser da hora, mano. Isso aqui vai ser novo. Vai preparados ser pra perder? Ó, me falar que o JP é o rei do PVP. É verdade, galera. Vocês não sabem. Rei do PVP, galera. Eu tô aposentado há um tempo, mas as habilidades, né? Uma vez, PVPzeiro. É tipo andar de bicicleta, mano. Você não. Sim, você não é o rei esquece. Do HG, o rei do HG, famoso. Você sabe combar já, aí, mano? Vocês conhecem o passado do JP e do Pixel? Os HG, né? É o passado, cara, mó. Eu não, eu sou ruim na HG. É, não, mano, o Pixel é bom, mano. O Pixel é bonzão, mano. Eu não. Ô, você tem que coisar aqui a cama, cara. Cês cama, vocês são bons no PVP, mas. Não, sai daqui, galera, mano. Pixel, o que é isso? Eu saí daqui, mano. Ô, Zox. Deu azar, gente. Foi eu não, mano. Que foi que tá fazendo aí? Ô, Levi, faz com madeira, Deus. Ô, Levi, mas tem uma coisa estranha na saída. Tem uma plaquinha escrita aqui, time verde vencedor, mas que estranho, velho. Tá bugada, bugada essa placa aí. Oxi. Oxi, joga bem. Olha essa placa aí. Nossa, olha que top. Eu fazendo a ponte aqui, o JP vai lá e faz a pontão. Nossa, mas cuidado que derrete, mano. Derrete. Ó, cuidado se você tiver ouro no inventário e cair. Nossa. Pera aí, lava running? O que é isso? Ah, já tô fazendo aqui. Ah, não! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus do céu! Mano, o Bed Wars mudou muito desde a época que eu jogava no meu. Então, não era assim não, Na minha época era diferente, galera. Meu Deus, eu morri, época, cara. Então. Pega meus itens aí, JP. Ó, já tô aqui, ó. Eles estão chegando. Ai, sai fora dessa minha época. Ô, Doidek, tô travado, meu Deus. Não, pera aí. Vamos pro fight, vem cá. Ah, arregou a X1. Nossa, mano. Esqueleto zumbi. Caraca. Ai, caraca. Boa. Vem cá, Pixel, vem cá. Caraca, ficou velho, mano. O Chico tá com um negócio de... Ô, o Chico tá com coisa de ferro já, negócio mó OP. Caramba, vou enfrentar aqui o Droidek. Ai. Nossa, o que eu fiz? Mano, olha a minha ilha. Vai lá, Pixel, chega mais. Não, Chico! Calma aí, tô indo aí pra aí, mano. Alguém tem que cuidar aqui alguém tem que cuidar daqui. Eu cuido. Tô renascendo agora. Beleza, quebra esse negocinho aí, ó. Peraí que eu tenho que comprar item, Calma, meu Deus, não coloca perto da cama não, vai que explode. Pega madeira. Achei ali. Maravilha. Aqui, ó. Pega esse aqui, ó. Esse aqui vai ser difícil deles tirarem. É, isso que eu falei pra você fazer no começo, hein. Só que falta coisa ainda, falta bloco. Tá faltando bloco. JP tá indo aí. Eu tô aqui, hein, tô chegando. Não avisa não, JP, vai de... Tá indo aí, JP, não vai. Fica aí. Eu tô sendo distração, mano. Ó, Levi, ó, tem negócio aqui no chão. Tem que pegar, mano. Zox, calma. Zox! Ah, JP, tem uma porta aqui, ó, se quiser. Eu não sabia que funcionava assim, não. Meu Deus, quase que eu caio. O que você faz? Tem um nomezinho, mas... Peraí. Tem que pegar as esmeraldas, gente. Esmeralda, óbvio que tem que pegar a esmeralda. Aqui, a gente não faz uma falar, ponte ali pro diamante. Tô fazendo. Sei lá. Boa, aí nice, mano. Ouro. Tem que fazer uma picareta de ferro. Porque, galera, esse modo aqui tem Lucky Block, mano. Então é novo, tem coisas fogo, novas por aqui. Por quê? Por que eu tô pegando fogo? Calma, tem balão de água. Nossa, balão de água deve ser legal, mano. Ele é tipo uma Lucky Block. Ele dá efeitos aleatórios. Ah, boa. Meu Deus, que isso? Tô voltando. Tem um monte de galinha aqui, ó. Sai galinha. Gente, tem que ir pra água. Se eu sair da água, eu pego fogo, por quê? Nossa, mano. É má sorte. Ó, vou colocar aqui, ó. Ó, nesse baú aqui tem um negócio precioso, tá? Façam aí. Ah, tem que upar. Tem que fazer melhoria aqui, ó. 8 diamantes, meu Deus. Cadê a ponte que o Pixel falou que ele tá fazendo? Fez espada pra nós, beleza. Mano, o Chico tá aqui, mano. Pega ele. Calma,
vou tacar um balão de água. Sai daí, Pixel. Sai. Ai, ai. Meu Deus, Chico. Eu morri, cara. Não deu aí, não deu. Um monstrão apareceu. Ó, eu vou pegar... Peraí, o Chico tá aqui? Tô me ajudando. Eu tô queimando toda hora, cara. Que coisa chata. Eu também, eu não sei o que que tá fazendo isso. Eu acho que tem alguém invisível aqui. É a armadura de vocês. Ah, é armadura. Tira a armadura, tira o capacete, Pixel. Não. Às vezes você coloca uma armadura de azar. Mano, que horrível. Não gostei dessa armadura, não, velho. Tô apanhando aqui, mano. Tá apanhando, calma. Meu Deus, escutei. Ele dá muito dano. Vou jogar as notas aqui pra fora. Meu Deus, tem um... Nossa, as notas tá lagada pra dentro. Tem um zumbi gigante, mano. Pega aí. Nossa, Zox, tinha 4 diamantes. Vambora. Boa! Valeu, Zox, pelo presente. Meu Deus, tinha um monte. Nossa, eu peguei 8, velho. Não, dropei o negócio. Como é que eu volto agora? Pixel, me ajuda. Ah, coloca essa esmeralda no baú, hein, galera. Beleza. Eita, que é isso? Cara, tem um guest. Eita, um guest. Meu Deus do céu, mano. Ai, caraca. Rebate. Olha o teu diamante que eu tenho aqui, ó. Eu vou upar nas armaduras, tá? Vou upar. E agora, vaca? Eu vou upar a espada. Pô, agora tem uma espada afiadíssima, galera. Pronto, galera. Espada melhorada também. Ó, olha aqui, ó. Tem essa aqui que é ofensiva. Nossa. Eita! Eita! Mano, que agressividade, mano. Não. Não vale isso, não. Caraca, do nada. Tampa ela. Vai. Fecha. Fechei. Vambora. Olha, eles estão tramando alguma coisa, mano. Ah, tem um zumbi. Vamos lá. Eles estão vindo, galera. Eles estão vindo. Peguei as esmeraldas. Vamos lá. Vaza, que eu tô cover. Vem, gente vaca. Eita! Bebê, Nelson. Ó, 2x1, não vale. Ó, 2x1 não vale. Ai. Fecha aqui. Não vale. Ai. Ô, 2x1 é covardia. Mano, tô queimando. Meu Deus, botaram fogo na nossa cama. Então. Vem, Chico. Tá fugindo da batalha. Vai. Mata o Chico. Eita. Não. Sai, Chico. Sai. Paz. Paz. Ó. Que é isso? Já toma. Vamos lá. Vai. Tá chovendo flecha, cuidado. Ai, matei! Matei. Boa. Vamos arriscar a invasão aqui, ó. Tô com uma espada super. Nossa, vocês guardaram as coisas no baú, né? Guardei. Não. O quê? É a hora da invasão. Mata é a hora. É a hora, galera. Reunião. Reunião. Ô, se alguém conseguir uma picareta melhor aqui pra quebrar o fogo. Mano, o que aconteceu? Tô pegando. Eu tava levando dano, não sabe o que fazer, cara. Calma, cuidado, muita cautela agora, pessoal. Calma, vamos fazer calma, aqui. Eu matei uma pessoa todo esse tempo, cara. Tem 5 diamantes, isso. Boa, dá pra fazer um negócio aqui. Calma. Eu vou até upar a armadura pra vocês, ó. Peguei um. Não, Chico. Aqui, ó, vou pegar bloco. Eu nem devo pegar a espada, cara. Não vai. Ô, Chico, eu te foco, eu vou te focar. Chico. Eu não te amo, eu te foco, Chico. Vamos lá. Como assim? Ó, tem que comprar efeitos também, tá, galera? Não esquece dos efeitos. É o quê? Vambora. Sai! Alguém me ajuda lá. Pega, Zox, um coração, Zox. Chega, boa. Pegou. Aí, boa, galera. Tô cuidando aqui da base, mano. Vamos lá. Agora vai. Socorro. Ih, o Chico tá chorando já. Tá pedindo socorro já. Vambora. Não tem ninguém aqui na... Eita, o que foi isso? Calma. Vambora, pega ele. Pega. Tem ninguém aonde, hein? Vambora. Quebrou! Boa! Eu acho que quebrei! Quebrou! Não quebrou? Não, impossível! Como? Eu tinha quebrado sim! Eu tinha quebrado, é impossível! Não, eu quebrei a cama! A gente quebrou a cama assim! Boa! O pulo tá até caindo! Eu vi essa, viu, mano? Eu matei o primo, quebrou a cama, bem na hora. Não, galera, bota no replay aí, nem sei se tem replay. Não tem. Eu vou baixar a demo desse jogo aqui. E vou mostrar o árbitro de vídeo aqui. Vai, JP, bora, JP.
Bélgica, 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 Bélgica. O inimigo tá fraco, vamos lá. O inimigo tá... O inimigo... Então morre agora. Quase, o cara. Tá fragilizado. O Chico tá com 1 de vida, vai, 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 foca nele. Ô, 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 ô. Chico, sai fora, sai daqui. Foca, Chico, Chico, 1 de vida? Caminhada, caminhada. Ai, tem guest! Meu pai amado. Olha aí. JP tá aqui, JP tá aqui! Não! Levi também tá aqui! Aê, foi, foi! Ah, vou colocar aqui, ó. Dei meu melhor, cara. Não! Morri com o melhor. Levi também tá aqui! Ah. Peguei o Levi! Calma, calma, quase, gente, ó, cara. Vocês morreram? Oh, calma aí, baú, baú, vem cá, os dois, vocês estão vivos? Ó, baú, baú, olha o que tem no baú, olha que tem no baú. Baúzão? Vem cá, ó, pega, vamos junto, vamos usar. Beleza, junto. Beleza, vamos usar tudo isso aqui. Vamos já junto. Oh, vamos lá. Meu Deus do céu. Bam, bam. Música de suspense, por favor. Vocês podiam ter um arco e flecha, né, alguma coisa pra... Cuidado! Meu Deus do céu. Ah, cara, não acredito, o que que foi? Ah, não, foi Dragon. Bora também, baú, também, baú, também. Foi não, não, o Droid Deck ele quebrou a nossa ponte. Ah, ah não, mano. Tá chorando já, mano. Tá chorando. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha daqui. Olha daqui. Bora, JP Nelson. Vem comigo, pai. Vem comigo. Tô indo. Tô indo, Nelson. Vamos lá, mano. Eu tô indo na retaguarda aqui. Tô indo. Não olha pra trás, não, Droid Deck. Não olha pra trás, não. Não. Não quero ver ninguém arregando. Não quero ver ninguém arregando. Matei um, morri! Vambora! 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 Foi! Ah, o JP foi morto também, mano! Já foi também! Ah, não! Aí, ele ficção. Tá com o Knockback, cara! Ficção. Ele se morre! Ele tá com o Knockback aí, mano! Mano, ele é avançado já, mano! Ele joga aqui há 30 anos já, mano! Ele criou esse jogo! Eu vou lá só pra perturbar eles, mano! Tô indo lá! Vambora, vambora, vambora! Ah, vem, Chico! Pode vir! Tô indo! Pode vir, Chico! Pegar diamantezão. Eu tenho que matar o Pix, não dá. Ai, sai! Mano, tem um guest do meu lado, véi. Olha isso. Ai, ai, ai. Tem um monte de guest na nossa armadura. Pois é. Hoje tá feliz. Aí, boa. A gente vai dando uma lagada. Pega um chip, vambora. Eu quero pegar. Paralisado pro Droid Deck. Eu fui paralisado. O que eu tô fazendo? Não tô fazendo nada. Gente, cuidado, cuidado. Não, imagina. A base, gente! Tem alguém na base? Não sei, deixa eu ver. Tem ninguém? Então, tem ninguém, tem ninguém. Ainda bem, mano. Ele paralisou a gente, velho. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu! Calma. Deixa eu pegar o Kuma. Vem, Chico. Pronto, peguei. Ele caiu sozinho, mano. Vai. Pega ele. Boa. Não. Cai. Vai pro Droid Deck. Ai, mano. Caraca, o Droid Deck é um monge sagrado, mano. Não. É um monge sagrado. A gente tem que se preparar. Cara, é mó cara Take Kid, velho. Me ajuda, não! Não sei tirar PVP, não. Eu não acredito que ela conseguiu fazer isso. Não pode, cara. Você que me atrapalhou, Zox. Olha só que você atrapalhando, mano. O Levi... Ah, não! 7 ouro. Boa. Eu vou querer esse aqui. E vou querer também... Chico. Vem aqui no base. Será que eu tô morto? Voltei. Aqui, olha o baú aí. Olha o baú? O que tem o baú? Esmeralda. Beleza. Caraca. Ih, tem gente aqui. Ai, eu tô em silêncio, cara. Tentando. Tem que ir no baú, galera. Sai, Zox. Para de fazer isso, Zox! Caraca! Nossa, que é isso aqui? Mano, o que você tá fazendo, cara? Olha isso! Mano, velho. Alguém quebrou a cama! Mentira! Não! Aí também eu vou quebrar a cama deles, Quebra! Vai, calma! Um segundo! Aí, boa! Não, é o Win, tô sentindo. É o Win, bora. Tá vindo a Win pro canal. Bora! Joguei pro canal. Não, vai também. As Ox colocou. Olha o que a Ox fez, mano. Calma aí, vou testar esse negócio aqui. Nossa, eu tava sem nada, calma. O JP piorou. Piorei o negócio. Agora. Tô doido. Vamos, todo mundo, bora! Foca o Chico! Aê, bora! Ah, não, só tem eu! É agora!
Vambora. Ah, eu vou matar ele, é verdade. Não precisa mais ir pra ilha, tem que matar ele. Vem ele. Não, ele jogou. Ai, eu tô indo, calma. Nossa, porra. Ai, eu morri. Sai fora. Ele tá muito forte, cara. Vem. Ah, Dredek, você... Aí. Eu confio na puta do monte, cara. Ele tá muito a peito, Aê! Eu confiei nos PVPzeiros de Minecraft, mano. Confia. Mano, se vocês querem aprender PVP comigo e com o Pixel, arrasta pra cima. Curso, a gente vai fazer tutorial de como ficar rápido, né, na primeira aula. Vamos fazer 10 kicks por segundo, depois vai aprender a fazer 50, como que a gente muito faz, né, 1 bom, milhão. Mano. Logo, logo vai chegar mas, nosso nível de 1 milhão de kicks por segundo. Mas, galera, é o seguinte, esse vídeo aqui é uma sériezinha que eu quero fazer com vocês de jogos e minigames nostálgicos, cara, das antigas Ana mesmo, beleza? Mas se você curtiu esse vídeo aqui, já deixa esse like, se inscreve aqui no canal, beleza? E também, passa no canal de todo mundo aí. Não gravaram, mas passa lá que eles são top, ok? É isso, galera. Um beijo, um cheiro, fica com Deus e até a próxima. Fui!